見込み木どもへ崩落発見、全身全霊でお相手します。裏返りなさい。挽回、不死の工場、捧げるぞ俺の血と命をな。無月、ブリーチ、ブレイブソウルズ。Fala galera, Ziegfeld aqui na Hype! Ou será que não? É claro, Bleach Brave Souls, pra falar de Can't You Feel Your Own World Parte 8. Não acredito que seja, né galera? Temos aí, finalmente, Shuhei e companhia, né galera? Não só Shuhei, mas Aura e ainda um Riccone do mal, bagulho doido. E ainda tem gameplay vazada. Vamos entrar, vamos ver. Até então, galera, esse vídeo aqui vai ser aquele pra gente só dar uma olhada mesmo, porque eu achei que hoje, dia 29, ia sair a gameplay oficial da parada. Mas já que não saiu, vamos olhar do jeito que tá, né? Então, Can't You Feel Your Own World Round 8 coming, com os três novos personagens aí. E a hype era pra estar explodindo, galera. Shuhei, Hisage, ou Hisage Shuhei com a sua Bankai inédita, só vista na novel, agora dentro do game Bleach Brave Souls. Galera, pra quem aí acha que não, pra quem aí duvida, Bleach Brave Souls com certeza é um dos agentes, né galera, que tá fazendo o Bleach anime voltar. Então por causa do Bleach Brave Souls e todas as coisas que ele fez e faz, é uma das coisas que faz lá o Bleach, né, tá voltando como anime. Mas a grande questão é que a colaboração dessa novel com o Bleach, galera, é totalmente exclusiva aqui pro BBS em questão, né? Porque a gente nunca viu nada, nem vozes de personagem em outro local, só aqui. Então, a Aura, por exemplo, é a primeira vez que ela vai realmente aparecer com uma dublagem. Então, o que aparece dentro do game é totalmente feito pela empresa Calab, né? Em conjunto, é claro, acredito, com até quem, mano, quem vai produzir o anime, se pá, galera. Eu acredito, e olhando pra isso daqui, que o anime possa ter mais do que Guerra dos Mil Anos. Pode ser que sim, a gente tenha o arco dessa novel aqui em animação, galera. Seria maravilhoso. E eu não sabia e nem tinha noção que o Riccone tinha essa transformação. Então, nós temos o Shuhei com a sua Bankai inédita, mais a Aura. Então, aqui a gente vê exatamente como a Aura luta e como é. E, é claro, o Riccone na sua versão, mano, do mal ali, né, galera? Chegando tudo no dia 31 agora, tá? Então, nós vamos ter o Step, né? Esse Step aqui dos três personagens de uma vez, que é aquele 6%. Com os três personagens no principal, e aqui a gente pode dar uma olhada nos detalhes, né galera? Já conferi tudo, então do dia 31 até o dia 12 nós teremos esses três personagens, né? Aqui galera, já fala brevemente, né, que o Shuhei é um personagem melee de Strong Attack com Killer de Arrancar. Ele vai vir junto com Weekend, então ele dá o Weekend, tudo combinado com Frenzy Havoc, 5 segundos de Debilitator. E ele vem equipado com um debuff que diminui, basicamente deixa os inimigos mais fracos, né galera, por um curto período de tempo, né, por a short time. E ele ainda vai liberar esse lance aqui de Nullify Melee Resistance, fazendo os ataques dele ignorar a resistência que personagens têm contra melee. É golpe melee, né, galera? Então, meio que assim, o Shuhei, ele não para, tá ligado? Você vai fazer quest com ele e não vai parar, mas vai conseguir bater em todos os bichos tranquilamente. Isso é legal, interessante. Mas a única coisa especial que ele tem é esse lance, galera, de diminuir, ou deixar, digamos assim, os personagens inimigos mais fracos, tá ligado? Mas isso é bem comparado com coisas que a gente já viu, né? Eu achei, sei lá, mano, eu acredito que isso seja igual, né? Pelo desenho, bem parecido com o que o Askin faz. Só que o Askin faz uma skill 2 e o Shuhei faz isso com especial. Eu, particularmente,
Não sei se isso daqui é mais vantagem do que um próprio Debilitator, tá ligado? É aí que começa a entrar o problema, mas a gente vai falar isso em outro vídeo quando realmente sair as gameplays oficiais, tá? O Riccone já é um Riccone ranged, tá, galera? Bate de longe com o Killer de Soul Reaper e todos os ataques dele tem a chance também de dar o Weaken, combinando com Frenzy, Havoc, Debilitator, né, e tudo mais, só que ele tem Sprinter 2 para ser mega ágil e ele libera aqui o status Augment Chance Against Technique Atributo Soul Reaper, ou seja, ele tem mais chances de aplicar o efeito, acredito que de Weaken, em Soul Reaper Stack. É isso. A aura já é range de Strong Attack com Killer de No Affiliation, tá? Os ataques dela também têm a chance de dar Weaken. E ela libera, é claro, Frenzy, Havoc, Debilitator e Guard Break, tá? E o segundo ataque dela é um Vortex ali até então. Esse daqui é o Summons inicial, vem os três aqui. Mas esses três personagens aqui de cima são até que ok, os três de baixo também são bons, então esses seis personagens que são Brave são ótimos, galera. Não tem nenhum ruim exatamente aqui. E aqui nós temos Demons, então Gin, o Grimmjow e a Hulk, os três são bons, galera. Então nós temos três personagens novo e top e três personagens da hora, especiais, seasonais. E mais seis prêmios aqui, que são prêmios bons. Então, o Summons particularmente para mim tá ok. Lembrando que é 6% de chance e o quinto step tem um garantido, né? Olha aí o Shuhei. O Shuhei é um personagem roxo. Eu gostei pra caramba, né? 806 de SP, SP gigante. Ataque bom, HP. Killer de Arranca, Weaken, Strong Attack Recharge 12. Podia ser 14, mas... O Berserk dele é só 20, não é 40, que nem os outros caras tava vindo. Ele tem aí esse Bruiser de 20, Havoc, bababá, Devastation, Debilitator e Nullify Melee Resistance. Mas se liga na gameplay. O NAD dele parece estar bem legal, né? Olha aí que da hora, galera. Ele tá um personagem legal, tá vendo? Ele tem um golpe 2 que dá uma juntada ali nos inimigos, né? Legal, interessante. E aí o especial dele é muito doido, galera. O que eu achei legal, né, mano, é muito bonito o especial dele. Se a gente der aquela olhada, ele volta, ele se junta, né, ele tinha sido cortado no meio, né, pelo Riccone. E aí a Bankai dele vem, mano, olha lá, galera. Mano, olha esse daqui, que louco, velho. Muito chapado. Porque pela novel, a gente não tem essa visão da parada aqui. E você vê, ó, tá vendo? Foi cortado no meio pelo Riccone, aí Bankai Fushinikojo. Fushinikojo. Ave, que da hora, galera! Mano do céu! Eu fiquei, mano, não tem como eu falar que eu não curti. Não tem como eu falar que eu não curti, porque eu sou fã demais do Shuhei. As correntes, assim, do jeito que tá. Mano, da hora, galera. Mano, o cara parece que traz o inferno pra cima da galera, é muito brabo, mano. E o legal é que, assim, a gente vê que ele diminui os atributos, né, dos inimigos e ainda dá o Weaken. Então, assim, como eu disse, se fosse só o Weaken, ok também, mas a ideia é que quando você tacar o especial, o seu oponente vai ficar mais fraco pra você arrebentar com ele. Então, pode-se dizer que o Shuhei é... forte, entendeu? Mais forte do que o padrão. Mas até então, galera, a gente sabe que o Weaken você já deixa o cara mais fraco. Com esse daqui você vai deixar ele mais fraco ainda, tá ligado? Será que vai durar mais tempo? Mas é isso, entendeu? Então é aquele lance de diminuir os atributos dos oponentes. Eu achei legal, Shuhei. Agora o Riccone, né, galera? Riccone, ele, em questão é No Affiliation, os atributos elevados, Soul Reaper, o Killer, Strong Attack 12, mesmo esquema aqui, né? Vem com a mesma parada, Bruiser 20, Berserk 20, Devastation 40, Debilitator. Só que ele tem dois Sprinter para ser mais ágil, né? E ele tem esse lance de dar mais dano contra Soul Reaper, dá chance de colocar o Weaken em quem é Soul Reaper
verde. É isso, tá? A gameplay dele... Cara, o Rincone tá muito bonito, galera. Olha essas habilidades, mano. O golpe básico dele tá lindo demais. É tipo um bagulho cabuloso. O golpe 2, olha aquilo ali que ele faz, tá ligado? Muito da hora, né? Aquele tipo do Sajin que puxa e empurra e tal. Bem legal, né? E o golpe 3 dele é, mano, sei lá, uma explosãozona, né, galera? Mais um 1 também, essa espadada pra frente e tal. Mano, essa versão de Rincone medonha, olho vermelho, bugado, galera. Tá muito da hora, eu achei legal, achei legal. Mano do céu, que chapado. Galera, sério, o Rincone... Tá muito da hora. O Rincone tá doido demais, galera. Então, olha só como é que já foi louco. Hisage que a gente vê uma Bankai que nunca foi vista. Rincone nessa versão macabra de um jeito muito bugado. Galera, a gente ainda vai ver porque a qualidade desses vídeos aqui não tá perfeita. A gameplay tá aquela bem xoxa. Quando o bagulho sair, eu dou minha opinião final. Mas já tô, tô adorando. A aura, olha só que legal, coisas que eu não sabia, a aura é Yuma, né? Então a aura, ela é Fullbringer na real? Mano, eu tenho que ler essa novel de novo, eu vou ter que ler a novel tudo de novo, eu não lembro, cara, não lembrava. A aura, eu até ficava pensando que talvez o Rincone era meio Fullbringer também, misturado com sei lá o que, porque o Rincone, né, como a gente disse, ele é no affiliation. A aura é Yuma, tá ligado? Ela é Yuma. E os poderes dela é meio Fullbringer mesmo, né? E tal. Eu não lembro. Eu particularmente não lembro. Você deixa aí no comentário, mas eu tenho quase certeza que era isso mesmo. Então a aura é o Yuma, né? Com um SP também elevado. E ela ainda vem sendo laranja, né? Já fica bem legal. O killer dela é no affiliation. Engraçado, né? Será que a aura é feita totalmente para conter o Rincone, né? No affiliation? Um contra o outro ali, né? Sei lá, né? Acho que não. Só um detalhe, né? Também causando um Weaken, é Strong Attack 12. Sendo mesmo esquema, Bruiser, Berserk 20, Havoc, Devastation 40 com Frenzy, Debilitator, um Sprinter só e o Guard Break, né? A aura parece ser padrão, mas se liga. Cara, ela tem uma habilidade muito macabra, galera. É muito doido assim, tipo, o que, que é isso, esse poder dela, tá ligado? Olha o Vortexzinho. O Vortex dela é meio que empurra, né? Sei lá. O golpe 1, 2 e o 3 são bons, né? O 2 é só esse lance. Olha o 3, como é que pega a área toda e a loucura que ela faz. A 1 tem uma área gigante. E a 2, assim, eu não acho isso um problema, né? Que só porque leva, que nem esses Vortex leva, tem gente que não gosta, né? Nem o do Rincone também e tal. Doideira, doideira, galera. Bom, é isso, né? Esses aí são os três personagens. Cada um com a sua peculiaridade, exclusividade e tal. De qualquer forma, galera, eu não vou dizer são ruim, não gostei muito. Eu esperava um pouco mais, eu vou dizer a verdade. Aqui eu já posso dizer que eu esperava um pouco mais, mas ainda falta ver eles no poder máximo, né? Com todas as skills no máximo. Isso ali é level 1, é aquele padrão lá de negócio complicado, né? Então, de qualquer forma, aí nós temos os summons separados. Primeiro quem vem é a Aura, né? Do dia 12, do 9 até o dia 18, tá? Esse aqui é o gacha dela, muito legal o gacha dela até então, né? Tá vindo o Gin bandido aqui junto com três personagens, até que ok, né? Mais ou menos. O Rincone depois vem no dia 18 até o dia 24 e aí traz mais três personagens legais, né? Fuburingo aqui, galera, ó o Buringo aqui, né? Com o Byakuya, mano, o Byakuya White é mó bom, velho. Os outros dois personagens também são mó bom. O gacha do Rincone tá ótimo, cara, ótimo, ótimo. E é claro... O nosso queridão, né, mano? Porque o Shuhei é o personagem principal dessa parada toda. Ele vem com gacha,
Mais ou menos, mas eu acho bom, né? Pra mim não é tão bom porque eu tenho todos os personagens aqui, isso aqui acabou comigo, mas pra galera é bom, ainda mais esse White Cacau aqui que é ótimo, né? Junto com os outros três personagens são bons. Basicamente aí fecha o mês que vem com a parte 8 da Can't You Fear Your Own World, e esse é o vídeo de hoje, mas é claro, podem esperar mais que a gente ainda tem que falar desses personagens, certo galera? Tamo junto, não esquece o like pra fortalecer, valeu, falou, até. Ui! Ah, se não falar que o Shuhei tá lindo, mentiu, né?